Olha aí, pessoal, hoje dia 8 de dezembro de 2022, a grande procissão da festa aqui na cidade de Passiga, Pernambuco. Saindo aí a procissão, ó. Vou acompanhar aí, pessoal, vou mostrar um pedacinho pra vocês aqui. Tô aqui no centro de Passiga, de frente para a igreja antiga aí. Essa aqui, a igreja que vocês estão vendo é a igreja antiga. A igreja nova, a Zadioga em frente. Não dá pra vocês verem bem não, mas joga aí em frente a igreja nova. Vou mostrar aí pra vocês o passo a passo aí da grande procissão aí da festa pra do, de Passiga, Pernambuco. Tá a igreja velha aí, pessoal. Não sei se pode ver aí. Salve, salve, ó Virgem Santa, Senhora da Conceição. Salve nossa Maria. Pra vocês aí, a procissão aí. Olha aí, pessoal, aí vem a procissão, ó. Aí vem o povo e paga a promessa, né? Algumas pessoas pagam a promessa. E tem uns guardas na pista pra fechar. Vem um padre na frente também. Dia 8 de dezembro, todo ano essa festa acontece. Tem a procissão, não sei se vocês podem ver aí. Aí vem a Rua da Santa, não sei se vocês podem ver. Tá muito boa aí, pessoal. Não sei se vocês podem ver. Vai diretamente pra igreja nova, pessoal. O dedo da cidade. Depois tá indo aí pra igreja nova aí. E vem o Arro da Santa aí, ó. Não sei se vocês podem ver aí. Vou descer diretamente pra igreja nova lá embaixo. Por causa de nosso Senhor. Por não te ver como desejaria, te ver com os olhos da fé. Aí a ficha aí, fechar a ficha aí, mas a não passar. Coroa tua imagem, Maria, feliz a mãe de Jesus. Feliz a mãe de Jesus. A ficha aí tá fechada, mano. Ah, né? Deixa o povo descer aí, ó. Aí eu vou seguir agora direto pra igreja nova aí. Vamos lá. Muita gente aí. Ainda falta vir lá atrás ainda. Vou mostrar pra vocês aí. Vai descendo aí na pé e até indo pra igreja nova. Aí vamos caminhando atrás, muita gente. Muita gente. Olha, a gente só por dentro da cidade, pessoal. E vai pegar um pedacinho da pé aí pra retornar pra dentro da cidade novamente aí, ó. Muita gente falta vir ainda. Vou mostrar aí pra vocês aí. Descendo aí. Muita gente vem ainda. Muita gente. Ainda vem acompanhando aí a procissão, né? Deixa eu pegar o retângulo que vocês vão ver aí. Da bichinha. Já vai lá embaixo, já chegando. Tem muita gente ainda pra passar aí. Passar aí pra.
quantidade de gente, então nós já vai, pessoal. Vai embaixo. Vai aí embaixo já. Vai ter muita gente vindo e atraindo, muita gente pagando promessa também, pessoal. Muita gente falta passar ainda aqui. Descendo na procissão da festa, né? Festa Padroeira de Passiga. Deixa eu mostrar pra vocês aí a quantidade de gente que ainda falta passar. E já vai aí embaixo já a procissão. Vai aí embaixo. Não sei se vocês podem ver. Vou mostrar pra vocês aí. Já vai. E a pista tá fechada, né? A PE. Ainda vem muita gente aqui atrás ainda. Esse aqui da Igreja Nova aí, onde o povo tá passando aí, né? Esse aqui da Igreja Nova. Cuidado, gente, ainda bem ainda. A procissão aí é grande. É uma procissão grande. Todo dia 8 de dezembro, a festa Prado de Passiga. Muita gente vem atrás ainda. Já faz 16 minutos aí, somente passando gente aí, ó. Vocês podem ver. E fora o pessoal jogar na igreja, né, pessoal? Muita gente ainda aí embaixo da igreja. Deixa eu ver. Já terminar de passar o pessoal, eu vou descer lá para baixo para a igreja. Vou pôr nas duas faixas aí da ficha aí. Muita gente pagando promessa, né? Aí vem e pedir de moço aí atrás. Deixa eu mostrar aí para vocês, seguindo aqui para vocês verem aí. Muita gente lá atrás ainda. Muita gente mesmo ainda. Aí embaixo. Tá vendo pra ver mais a quantidade de gente que vai aí embaixo já. Estando. Muita gente, né? Muita gente. Tem muita gente ainda. Acompanhando a procissão, né? Não sei se pode ver aí, ó. Muita gente vem descalço para pagar a promessa. É a fé, né? Partogo. Não tem fé. Muita gente ainda vem lá atrás ainda, pessoal. Deixar o povo passar aí. Eu vou descer para a Igreja Nova. Oito minutos é somente passando aí, gente, né? Vem muita gente ainda aí embaixo.
muita gente, beijo aqui, Deus. Muita gente aí. 9 minutos somente passando gente. Tem muita gente aí embaixo ainda, pessoal. Hoje é a festa só do santo, pessoal. Deixa eu ver pra vocês verem aí. Vai estar 10 minutos aí somente passando o povo. Tem muita gente bem atrás ainda. A ficha está fechada. Muita gente aí, muita gente mesmo aqui. Vou pegar aí, pessoal, pra vocês verem aí, ó. Já vai distante, já. Já vai distante o povo aí. Deixa eu aí, pessoal. Tem um vento forte. Muita gente, pessoal. Eu vou cortar o vídeo aqui. Tem muita gente já atrás ainda. Eu vou descer lá para baixo, para a igreja nova. Olha aí, pessoal. A procissão vem chegando aí, ó. Vem chegando aí para a igreja nova. E, ó, mostrar para vocês a igreja nova aqui no centro, né? Aí, ó. Jesus. A igreja nova. E vocês podem ver, vou acompanhando aí para a igreja nova aí. Com muita alegria. Vou mostrar para vocês a próxima. Vem aí, ó. Nossa padroeira. É grande, pessoal. Oh,
construída aí, vocês podem ver. Aí vai acontecer a missa aí, ó. Muita gente chegando lá atrás ainda, pessoal. Vocês podem ver aí, ó. Queremos acolher, meu irmão, com muito carinho você que está aqui nessa celebração. Essa é a missa aí agora, pessoal. Tá a multidão aí, ó. Quem está do seu lado, você é muito bem-vindo. Que bom que você veio. Alegria do Senhor é a nossa força. Diga amém. Maria, cheia de graça diante de Deus, revestiu-se de justiça e salvação, concebendo em seu ventre e coração Jesus Cristo. Pelos méritos de Cristo, Maria foi preservada de toda mancha da culpa original. Desde o primeiro instante de sua concepção, por isso ela muita gente, é pessoal, muita gente imaculada. Como Maria, sejamos, meus irmãos, missionários e caminhemos juntos para a construção de uma igreja missionária e atenta ao próximo. Radiantes de alegria, acolhemos todos os pacientes, os visitantes e todo o povo de Deus. Acolhamos o cortejo litúrgico, celebrativo e o nosso celebrante, o Padre César, cantando com alegria. Seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite. Boa noite. Misericórdia, estão cansados já? Boa noite. Boa noite. Meus queridos irmãos e corados todos aqui, graças a Deus. Meus queridos irmãos e irmãs, que grande alegria celebrarmos juntos o encerramento dessa festa de Nossa Senhora da Conceição. Tantos dias de celebrações, cerco de Jericó, dedicação da igreja, sagração do altar, novena da padroeira, tudo isso agradecendo a Deus pelas bênçãos que nós recebemos em nossas vidas. Por isso, com muito amor, com muito carinho, com muita alegria, coloquemos no altar de Deus para essa celebração as nossas preces de coração e peçamos a Maria, nossa mãe, que fizemos essa festa tão bonita, que leve a nossa oração até o coração do seu filho. Vamos iniciar a nossa celebração cantando a Santíssima Trindade. Em nome do Espírito Santo, estamos aqui.
Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos irmãos, nesse amor que Deus nos une, também nos convida à conversão. Deixemos de lado todas as brigas e intrigas, insatisfações, e nos aproximemos de Deus com o coração aberto. Por isso, peçamos perdão dos nossos pecados, cantando o ato penitencial. Vou encerrar, agradecer a todos vocês aí. Eu não vou ficar pra missa não, porque já tá muito grande aí.